Aquela dimensão de espetáculo real uh, do futebol uh, só se faz com o público. E não é, não é por acaso que as federações, as ligas, uh, no fundo, acabam por penalizar os clubes que não cumprem os regulamentos, uh, e nesse sentido nós percebemos claramente que o futebol tem que, ter, tem que ter público. Quer dizer, na altura em que se está a desconfinar, e que se está a permitir a aproximação das pessoas e que, claramente, temos visto alguns aglomerados, nomeadamente na, nas praias, e que se está a, a abrir outros segmentos de atividade. Se calhar eu começo a perceber, faz sentido não haver, não haver público nos estádios? Faz sentido. E sim, se calhar começa a, a deixar de fazer, de fazer sentido. Porque eu acho que há aqui uma outra questão: que a ponderação aqui já não é sanitária, já não é de saúde. A ponderação aqui é. Relativamente àquilo que nós temos em Portugal, a realidade do futebol competitivo em Portugal e a relação com os espectadores e a relação com as assistências.